pescoço. Agradece aí, Chay. Muito obrigado, meus companheiros. Feliz demais estar podendo compartilhar essa data com vocês. Tô com a barriga cheia. Não, mas eu tô satisfeito de estar. Pô, muito obrigado a todos vocês aí, pelo parabéns. Momento mágico na minha vida. Feliz de poder estar compartilhando com vocês aí. Valeu. Satisfação aí, foi o maior prazer te conhecer aí. Fiz um desenho lá, eu gosto pro Botafogo esse fanático, né? Aí tá uma boa fase do caramba, eu gosto. Sou fã do teu futebol, aí eu falei, pô, vou desenhar o Chay, eu vou lançar. Aí, pô, fiquei sabendo que é teu aniversário hoje, né? Pô, de aproveitar pra te dar esse presente aí, te dar os parabéns também. Valeu, irmão. Aí, então vamos se presentear junto aí, ó. Tamo junto, irmão. Valeu mesmo, pô. Boa sorte, tá arrebentando, irmão. Obrigado. Ousadinha na bola. E aí, gostou? Gostei. Os caras tá falando que ficou mais bonito no desenho e tudo. Parabéns aí, mano. O desenho é bom, mas pessoalmente é melhor. Tem que segurar, né? Valeu, irmão. Valeu, pô, tudo obrigado, de bom mesmo. Arrebenta aí, torcendo por você. Valeu, mano. Valeu, muito obrigado. Satisfação em te conhecer. Vamos Tamo junto, junto, irmão. Fala, Chay. Tudo bem? Tô passando aqui pra te desejar um feliz aniversário. Tudo de bom. Muitas felicidades, muita paz. Muitos gols e muitas assistências pela camisa do nosso glorioso aqui. Que ano que vem seja um ano de muita glória, esperando pelo menos uma Copa do Brasil aí. Mas, enfim, te parabenizar, feliz aniversário, que você ainda seja muito feliz com a nossa camisa gloriosa. E é isso, eu vi o Chay e tamo junto. Muita boa sorte aí no final da temporada. E se Deus quiser, temporada que vem é uma nova história. Que se Deus quiser, vai vir com muitos títulos. É isso, tamo junto. Valeu. E aí, Chay. Primeiramente, feliz aniversário pra você, muitos anos de vida, de saúde, de futebol. Espero que pelo nosso fogão aqui, que você continue sendo esse cara inspirador que você é, deu com essa sua história, assim, foi um espetacular de vida. Você é um cara diferenciado, eu sei disso, a torcida do Botafogo sabe disso. E, pô, eu lembro que eu vi você falando no Twitter, sabe, que você fica feliz de ver... Tive a torcedor do Botafogo tendo orgulho de sair com nossas cores, com nossa camisa na rua de novo. Isso pra gente, eu falo isso não só por mim, mas por todos os botafoguenses. Pra gente faz toda a diferença, sabe? Ver um cara que joga e tem respeito pela instituição do Botafogo, tem respeito pela nossa camisa, tem respeito pelas nossas cores. Se você continuar assim, você vai virar nosso ídolo, cara. Então, é isso aí. Feliz aniversário, craque. Saúde e vamos subir. Fala, Chay, passando aí para te desejar um feliz aniversário, que você continue brilhando com a nossa camisa gloriosa e que ano que vem a gente esteja no lugar que a gente nunca deveria ter saído, que é a Série A. Beleza? Tudo de bom na sua vida, que o seu sucesso é a nossa alegria. Que isso, Helena? Ué, tô vendo o Chay. É bacana. Fala, Chay, muito fera. Muito fera, pô. Agradecer a todos aí que perderam um tempinho aí da vida de vocês para poder me parabenizar. Tô mega feliz, um dia muito bacana para mim, completando mais um ano de vida, mais um ciclo. Tá sendo um ano maravilhoso, né? Vocês estão... sabem um pouco aí do que eu venho vivendo. Muito obrigado a todos, muito obrigado ao Botafogo, muito obrigado ao torcedor, muito obrigado à minha família e tamo junto, vamos que vamos.